essa não. Vai chover da hora. Agora eu tenho que sair daqui para outro lugar. É isso. Eu fui no mercado. O povo tá achando que eu sou um povo. Eu não sou povo. Sou fantasma que usa a caixa. Que eu sou o mais inteligente do mundo. Que o ladrão correu do nada. E eu tentei salvar. Mas ele bateu no vidro, no portão invisível. Foi muito engraçado. Isso é muito engraçado ser essa parte. Nesse vídeo que eu vi no jornal, um homem foi preso por causa que bateu, não viu um portão não, que tá invisível, bateu invisível e foi preso. Aí foi muito engraçado. O povo achava engraçado. Tudo no Rio. Ei, eu posso falar? Pode? Ei, por que não mostra o rosto de verdade? Por que não mostra o rosto de verdade? Aff, muito chato. Ei, tá brincando. Aff, já chega. Tchau. Tô muito fraco. Aff. Ei. Hã? Essa caixa tá muito molhada. Tenho uma ideia. Vou botar uma nova caixa pra tu. Nossa, obrigado. Olha! Você vai na minha casa? Tu quer? Claro. É isso que eu fiz. Lá é muito legal lá. Que eu sou muito legal lá. É mesmo, isso. É por isso. É por isso que um Max que leva eu pro parque, que eu gosto muito. Ah, tô com fome. Tia Deia, tu come a coxa? Coxa de galinha? Tu come pizza? Não. Tu come cenoura? Não. Tu come a salsicha? Não. Tu come hambúrguer? Não. Deixa eu pensar direito. Comer pipoca? Bom. Xixi no filme. Oh, que isso? Que zoada é esse? Oxe. Isso. Não, não, não. Ah. Some daqui! Sai! Ai, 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 ai. Nunca mais volte minha casa. Senão eu rasgo tua casa. Tua caixa. Exatamente. Tchau. Tchau. Aff, aquele Max é muito chato. Ai, tô muito fraco. Ai, tô muito... Hã?